Estou de volta com mais um vídeo para o canal Natureza em Foco, sobrevivência na selva. Estou trazendo aqui mais um vídeo de armadilha de sobrevivência, até que feito. Observe que eu utilizei apenas duas pecinhas para fazer essa armadilha. Uma forquilha que eu finquei no chão assim para baixo, ó, nesse modelo aqui, ó. Ela que vai receber aqui o gatilho. E outra pecinha aqui, ó, observe que ela é reta e aqui é um pouco maior, entendeu? Essa pecinha é a nossa plataforma de desarme. Observe que ela está alta do chão aqui, ó, tá alta, ó. Entendeu? Ela pega aqui o gatilho e fica aqui alta do chão. É onde o animal vai pisar aqui, vai liberar o gatilho, o laço sobe e ele fica preso pela pata. Pessoal, é importante ressaltar que isso aqui é apenas uma simulação e todas as armadilhas do canal, elas são desmontadas aqui após as filmagens. O intuito do canal é apenas passar um pouco de conhecimento de técnicas de sobrevivência na selva, como você capturar o seu alimento em uma situação de sobrevivência. Por esse motivo, eu recomendo que você não faça isso aqui por brincadeira, nem por esporte, nem por caça esportiva, porque sabemos que a caça de animais silvestres no Brasil é crime. Mas também sabemos que se você tiver em uma situação de sobrevivência, uma situação em que exige que você mate o animal para comer, é permitido, pessoal. Desde que você se encontre em uma situação que exige que você mate o animal. Se não se encontrar, não mate por matar, porque sabemos que é crime. Pessoal, vamos fazer aqui a simulação de desarme. Mas antes eu peço a você que, se você é novo no canal, aí se inscreva, ative o sininho das notificações, para toda vez que eu postar aqui um vídeo novo no canal, você ser notificado, entendeu? Eu venho aqui, ser o primeiro a ver o vídeo, ser o primeiro a dar like, o primeiro a comentar, entendeu? Você quiser seguir o canal parceiro meu aí, o canal Coisa de Maria, é um canal que posta a receita da roça. Então, se você gosta e curte de comidas da roça, aquela comidinha gostosa, galinha caipira, bolo de macaxeira, bolo de fubá, então vai lá conhecer esse canal no YouTube, é o canal Coisa de Maria. Eu vou deixar o link na descrição para você ir lá conhecer esse canal. Pessoal, vamos fazer aqui simulação de desarme aqui, como seria o desarme dessa armadilha se fosse realmente feita em uma situação de sobrevivência. Vamos lá. Mas antes de fazer a simulação, é importante falar que com essa armadilha você pode pegar pássaros grandes, entendeu? Pode pegar paca, cutia, pode pegar animais grandes. Vai depender da isca que você colocar aqui. Observe que essa simulação eu fiz para pássaros, porque eu coloquei milho, entendeu? Milho. E também para pegar cutia ou paca, coloquei milho aqui no sabugo, entendeu? Então é uma simulação aí. Mas você pode fazer essa armadilha também para pegar animais na trilha, entendeu? Na trilha. Sempre ele passa naquele local lá, então você vai estar montando ela no local onde ele passa. No que ele for passar na trilha, vai pisar nessa pecinha aqui, ó. Tirar aqui o gatilho, o laço sobe e você tem seu animal garantido. É importante que você deixe aqui bem sensível, entendeu? Quando ele pisar aqui, já aí liberar o gatilho e ele ser pego. Vamos fazer a simulação de desarme, como seria o desarme dessa armadilha aí, se fosse feita em uma situação real aí de sobrevivência. Para fazer a simulação, eu deixei o gatilho aqui, ó, bastante sensível. Se caso você for armar realmente em uma situação de sobrevivência, você tem que fazer assim, ó, deixar bastante sensível ao toque. Quando tocar, libera o gatilho, o laço sobe. Observe que aqui ficou um pouco mais alto, ó, entendeu? Mais alto, porque eu deixei lá o gatilho sensível, ficou um pouco mais alto aqui, ó. O animal aqui vai passar aqui na trilha ou vai vir comer esse milho. No que ele tiver por aqui, pisar nessa pecinha, libera aqui o gatilho, o laço sobe e ele fica preso pela pata. Seria mais ou menos assim, ó. Aí, ó. O laço sobe, ele fica preso pela pata e você tem seu animal garantido em uma situação de sobrevivência. Pessoal, vou estar armando novamente aqui para fazer a segunda simulação de desarme. Tá puxando aqui o gatilho, ó. Tá aqui o gatilho. Vou tirar aqui o laço da mão. Aqui você vai estar usando um cabo de aço, ó. Estou usando um barbante muito fino, porque aqui é apenas uma simulação, entendeu? Com cabo de aço, isso aqui fecha muito rápido. Então vamos estar armando aqui, ó. Você pega aqui o gatilho, ó. Coloca aqui por trás, ó. Aqui por trás, entendeu? Essa pecinha aqui em cima trava o gatilho lá, ó. Vamos travar ele aqui. Aí, ó. Travou. A laçada aqui você vai abrir em cima dessa plataforma de desarme, então você vai abrir a laçada aqui em cima. Vamos abrir aqui a laçada. Abrir. Você coloca aqui em cima. É onde o animal vai pisar. Deixa
já que é aberto por igual. Tá aí, ó. O animal vem aqui, pisa aqui em cima, libera o gatilho, o laço sobe. Seria mais ou menos assim, ó. Tá aí, ó. Você tem aí o animal garantido em uma situação de sobrevivência. Quanto mais ele tentar sair aqui, ó, mais o laço aqui aperta na perna dele. E é isso aí, pessoal. O vídeo foi esse hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, ó, deixa o like, compartilhe com os amigos, se inscreva no canal ativando o sininho. Também me siga no TikTok. Lá no TikTok eu tenho uma conta lá que eu posto vídeo todo dia. Vídeo que eu não posso postar aqui, mas eu posto lá. É só você pesquisar, @naturezafoco. Pessoal, até o próximo vídeo.